Abílio 22. Confia no Abílio pra endireitar Cuiabá. É 22. No segundo turno vai ser lapada no Lúdio, igual a lapada que a gente deu no Botelho. Cuiabá tá cansada de quem promete tudo, mas quando ganhar deixa tudo do mesmo jeito. É 22. Eu não quero PT, eu não quero corrupção, não quero quem fecha com partido de ladrão. Se teu sonho é ver Cuiabá evoluído, dia 27 tu já sabe, é abrir. CPA disse que é 22, Borada da Serra disse que é 22, Jardim Vitória disse que é 22, lá no Três Barra todo mundo é 22, no Alvorada todo mundo é 22, Cidade Alta todo mundo é 22, lá no Quilombo todo mundo é 22, em Copa Mil todo mundo é 22. Cuiabá inteira confirmou, é 22, é a